SBT Interior de volta e olha só, homens entre 30 e 39 anos com nível superior e renda entre 2 e 5 salários mínimos são as maiores vítimas de golpes envolvendo investimentos financeiros. A falta de conhecimento atrelada ao excesso de confiança são fatores que contribuem para isso. Promessa de ganhar muito dinheiro de um jeito bem rápido. Essa é a isca que leva muita gente a perder grana nos dias atuais. O golpe de investimento, o golpe de pirâmide financeira, empresas de marketing de rede. Uma pesquisa realizada pelo Centro de Estudos Comportamentais da Comissão de Valores Mobiliários do Ministério da Economia traçou o perfil das vítimas de golpes envolvendo investimentos. E os resultados são curiosos. A cada 10 vítimas de golpes financeiros, 9 são homens e apenas uma é mulher. A maioria tem entre 30 e 39 anos e tiveram acesso à educação formal. Além disso, 38% das vítimas têm até pós-graduação. A gente está falando aí de uma população que conhece esse universo, né? Porque o pessoal mais antigo ainda não sabe direito como funciona. E a gente está falando de uma geração extremamente impulsiva e imediatista, que quer resultados muito rápido, sempre. No ranking dos investimentos que mais geraram dor de cabeça e prejuízo às vítimas, aparecem as criptomoedas, que só existem na internet e que podem ganhar ou perder valor, compra e venda de moedas estrangeiras e outros investimentos feitos pela internet. As perdas variam muito, vão de 100 até 100 mil reais. Ainda de acordo com o estudo, pelo menos metade das vítimas afirmou conhecer o fraudador, seja pessoalmente ou como algum conhecido da família ou alguém da mídia. Além disso, quando questionados sobre quais aspectos contribuíram para que caíssem nesses golpes, as respostas foram as seguintes. A aparência do site que transmitia confiança, outros familiares e amigos que já haviam feito investimento, bom atendimento por parte dos profissionais e um pequeno investimento exigido. A gente tem que pensar que quem está do lado de lá, que quem está dando o golpe, é uma pessoa extremamente perspicaz, é uma pessoa extremamente manipuladora e que sabe como agir no seu psicológico. Então ela percebe que você fala assim, ah, é porque eu acho que eu preciso de dinheiro para tal coisa. E ele vai em cima daquilo que você, da sua fragilidade. Então quem está do lado de cá do golpe, quem está praticando o golpe, são pessoas muito sensíveis em perceber como conseguir te manipular. Para quem já perdeu dinheiro, o jeito é tentar recuperar pelo menos parte do prejuízo. Para todo golpista, tá, temos também uma pessoa que está ali querendo uma vantagem em comum. Nem tudo que reluz é ouro. Então, se você está vendo que a proposta que está sendo passada é uma proposta muito elevada de ganho, desconfie.